vocês. Olha a gente aqui na aventura de novo. Olha isso, vocês viram? Olha. Olha o cachorrinho ali. Olha esse parque. É engraçado, né, Tati? Que os parques, eles ficam com neve e assim as calçadas não. É, tá derretendo, né? Não é? Na grama, não derrete mais, né? Não é? É mesmo. A gente acha curioso, viu? Algumas coisas aqui. Ah, Tati, você sabe que eu recebi... Às vezes eu recebo, né? E assim, eu recebi um comentário falando assim, até se... Da roupa, se ela é confortável, desconfortável. Comentário de vocês, né? É verdade. E... A gente pensa nisso, né? É mesmo. Não é? Então, ô Tati, acho que a gente, só antes de responder vocês, vamos por ali, ó. Vamos. É, e a gente vai por aqui, ó. É. Melhor. Tá, pronto. Então, né, gente? Aí, assim, porque hoje tá uma temperatura tranquila. Tá bem mais ameno, né? Não tá frio ainda. É. Mas tá bem mais ameno. Mas tá uma temperatura positiva. Mas e quando tá aquela temperatura igual daquele dia que tava nevando muito aí desse último vídeo aí que a gente andou muito na sensação neve. De menos 9, menos, até mais, né? É, a gente foi menos 10, menos 9, menos 10, que tava aquela neve tremenda. Tudo branco, não sabia o que era a rua, o que era calçada, né? Não é? O que que é? O que que você me diz aí do... Da roupa? Da roupa. É confortável? É como que é? Olha, é tranquilo de andar. É como andar hoje, assim. Eu acho que até é melhor, sinceramente, porque parece que trava tudo. Sabe quando fica aconchegante? Eu acho que sim. A gente até comentou algumas vezes que quem, assim, veste um casaco de neve, assim, né? Que ele é um pouco mais pesado. Tem mais leve, né? Uhum. Mas, em geral, ele é um pouquinho mais... Assim, fofinho, né? Uhum. Grandinho, né? Então, quando a gente veste pela primeira vez, parece que a gente tá assim... sabe assim, eu sempre falo uma sensação do astronauta. É. É a bota que ela é, assim... Por mais que ela seja leve ou não, ela já é maiorzinha. Sim. Né? Então, assim, parece... Ela é mais alta, uhum. né? O casaco tá mais cheinho, você tem mais camadas por baixo, porque as camadas são importantes. Então, parece assim que você é meio astronauta, né, Vi? É, parece até que você assim que é desconfortável, né? Mas, sinceramente, né, Tati? Mas não é assim não. Desconfortável. Não. Não é, não. Não é mesmo. Não é. Você se sente... mais cheinha. Mais cheinha, né? Mas, assim, você, ao mesmo tempo que tá mais cheinha, você tá mais... você se protegida, sente protegida, né? Protegida, é confortável, até. Eu então, acho bem fica, confortável. Se você não, eu acho que pelo contrário, se você não estiver bem agasalhado, aí sim fica é desconfortável. Poder andar, mas a roupa não é incômodo não. Mexer, olha. Eu tô aqui e os movimentos ficam... Porque são roupas próprias, né, Tati? São roupas próprias. É. Então não impede o teu movimento. Não. Né? Eu acho que é só quem tá vestindo assim pela primeira vez, assim... Que vai sentir um pouco mais, assim, né? É, verdade. Mas, não, pra andar e tudo mais, não. Não, então respondendo a pergunta, não. Ah, é tranquilo. é tranquilo pra gente e eu acredito pra muitas pessoas aqui. Ah, sim. Eu tenho bem a lembrança da primeira vez que eu coloquei, assim. Não, só se sente meio grande. Sim. E mesmo porque... Porque não é ruim, né, sentir? Não. Nem um pouco. E eu acho também que as pessoas vão se acostumando, assim como a gente se acostuma também, muito, né? É, acostuma mesmo. Então, é tranquilo, não... Não é, não. É lógico, a bota é um pouquinho, às vezes, assim, a gente acha mais um pouquinho pesada, mas não é nada que atrapalha, não. Não, não é, não nada é, que tá? O que é assim, é mais como a gente falou nesse vídeo aí, uhum. é tá muita neve pra você andar, mas isso não é por conta da bota, não. É porque a neve segura. Exatamente. Né, um pouco o seu movimento. É como se você, igual eu falei, como se você estivesse na praia, nas dunas, e você aquela areia tá... mais fofa ali. Você pode estar descalça nas dunas ou de chinelo, você vai sentir o seu...
a sua perna, assim, isso, puxar. Puxar, é. Dá pra sentir bem os músculos. É, assim, então... é a mesma coisa. É a mesma coisa. Mas não é por conta da bota, não. Não, não é. Né? Não. Dá pra andar de boa. Pode, é. Pode vir aqui. Dá, é verdade. É, vocês vão se dar bem. Vai, vai ficar tudo certo. Respondemos a pergunta de vocês. É isso mesmo, pessoal. Façam perguntas, comentem, nós isso, gostamos. É, isso aí. Né? A gente conversar aqui. É. Aí a gente compartilha, a né? A gente sempre... Troca uma ideia. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. Ah, então é isso, pessoal. Então a gente vê vocês no próximo vídeo. Isso, até o próximo vídeo, então. Até. Tchau. Tchau.